Fala pessoal, boa noite, tudo bem com vocês? Bem com asterisco, né? Como diz o pessoal do Bola Presa. Já tá chegando aí, deixa o like, vamos compartilhar esse vídeo, vamos levar o máximo de esporte, o máximo de pessoas. Esse vídeo, ele vai estar rolando no meu canal Juliano Taliati e no canal Mentalidade Esportiva, beleza? Que é comigo, com o Andrew Moreno e o Michael Eduardo de Oliveira. Mas vamos lá, vamos falar da classificação da Itália. O jogo terminou agora. A Itália venceu a Espanha nos pênaltis por 3-2, ok? Beleza? A Espanha perdeu dois pênaltis, a Itália saiu na frente no jogo. A Espanha perdeu, mas vamos falar do jogo. Ao invés de falar, vamos deixar a cobrança de pênaltis para depois. O jogo foi o que a maioria das pessoas esperavam, pelo menos o que eu esperava. A Itália, em alguns momentos, tentando pressionar a Espanha, principalmente no começo do jogo, mas não querendo ficar tanto assim com a bola como a Espanha. E a Espanha, sim, ficando mais com a bola, querendo trocar mais passes, tanto é que trocou quase 900 passes no jogo, praticamente 3 vezes mais passes que a Itália e também com um percentual de acerto muito grande. A Itália, principalmente no primeiro tempo, ela recuou bastante, ela fechou os espaços e tentava sair às vezes com uma transição um pouco rápida. A Espanha teve uma oportunidade muito boa. A Itália teve uma bola na trave logo no começo do jogo, que estava impedimento. A Espanha teve um chute com o Dani Olmo, que é um ótimo jogador, mas fez um número muito grande de faltas, fez por volta de 8 faltas, 9 faltas. E o Donnarumma pegou essa bola lá no canto direito. Começa o segundo tempo e o jogo foi bem melhor no segundo tempo. As duas equipes, principalmente a Espanha, ficando mais com a bola, mas a Itália querendo o jogo. E alguns momentos, quando eram a lateral no lado de defesa da Espanha, o lado de direito da defesa espanhola, a Itália saía porque por ali que ela ataca melhor. Então ela tenta pressionar, roubar essa bola e fazer a ligação rápida com o meio para uma conclusão veloz. Assim, a Espanha mais com a bola, tentando dominar mais, ela criou menos oportunidades de gols que a Itália, que abriu o placar numa saída que começou com Donnarumma, numa transição muito rápida, e num belíssimo gol chapado, tirando do goleiro do Chiesa. Aí a Itália se fecha, tenta marcar aquele velho catenaccio italiano, mas e a Espanha criando nada. Nesses momentos que a Itália tenta subir essa marcação, fechar esse lado direito espanhol, é um momento que a Espanha consegue sair na transição e acha um passe entre linhas para o Morata, que faz o gol de empate com extrema categoria, com um tapa do lado direito do Donnarumma, que nada pôde fazer. O jogo foi um jogo de um time que não tem que ficar muito com a bola e resolve os lances muito rapidamente, a Itália, mas que tem ainda muito que melhorar na transição, pelo menos do meio com o ataque, e um jogo de um time que fica muito com a bola e cria poucas oportunidades. E quando as cria, não aproveita como deveria, que é a Espanha, mas que fez uma Eurocopa muito boa. Dois técnicos que, gente, perdoa meus cachorros aí, porque eles dão pra latir na hora que eu tô fazendo o vídeo aqui. Mas vamos embora, eu os amo de qualquer maneira. São dois técnicos, foram ótimos meio-campistas. Os times jogam, no caso assim, o Luis Enrique com a Espanha é um time de muita posse, mas que precisa melhorar aquele não passe final. Alguns momentos sim, mas as conclusões, talvez ele precise de jogadores que concluam melhor. Ele vê isso no Morata, eu acho que ele tem boas características. A Itália também carece de atacantes melhores para finalizar de uma forma mais concreta as jogadas. Mas os dois, a seu modo, fazem grande jogo. Foi uma belíssima semifinal, uma semifinal épica dessa Euro que realmente vem marcando história. A Itália passou. É o time que eu torço na Europa. A Espanha fez um baita jogo. Os dois times procuraram a vitória a seus modos. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do jogo. Eu adorei, tá? E
Deixa aí nos comentários o que que vocês acharam. Concorda, não concorda? Era para ter passado mesmo a Itália, na opinião de vocês? Na minha opinião, poderia ter passado qualquer um dos dois. E sempre quando não tem erro de arbitragem, é justo o resultado. Ah, voltando para os pênaltis, a cobrança final ficou com o Jorginho. Um belíssimo tapa no lado esquerdo do Unai. E era interessante isso, me chamou a atenção, que logo antes da batida dele, os jogadores italianos estavam se abraçando, como quem diz assim: cara, ele não erra pênalti. Já era, é nosso. E realmente foi isso que aconteceu. A Itália passou. Parabéns, Espanha. Bravo, Espanha. Parabéns, Itália. Vai para a final. A minha opinião era Inglaterra campeã da Euro. A minha torcida é pela Itália. Quem sabe uma final com as duas, hein? Vai ser muito legal. Beijo e abraço. Vamos levar o máximo de esporte para o máximo de pessoas. Se inscreva no canal. Vamos que vamos. Ah, e hoje tem vídeo de NBA, hein? Valeu!